frente. É. Olha o pessoal que tá no mato ali. Oi? Olha aquele pessoal subindo ali. Ah, é porque às vezes a gente vem pra ir pro monte aí orar. Exato, tá vendo o pessoal subindo ali. É, e aquele lado, o ladeiro não, eu tô falando o ladeiro na hora que a gente sai, tem que a gente vai embora. Que a gente vem de bike, eu e mais dois. Vem de bike. Aí. Vem fazer o resto vem de bicicleta, né? O resto vem de carro, vem de moto, vem de carro. É não isso? É, é mesmo. Carlito, trouxe a Nilce, tá dizendo alguma coisa de ti aí, ó. Pedreiro, pedreiro anda é. Thank you.